tem uma grande discussão que a gente fala muito é o quanto o sexo ele pode ajudar ou atrapalhar na vida de um atleta. Eu lembro do Baixinho falando que quando transava antes do jogo, ficava mais leve pro jogo. A gente vê hoje muita mudança na maneira como se encara o profissionalismo no futebol. Cada vez mais, principalmente depois do reflexo de Messi e Cristiano Ronaldo, que são caras que treinam pra caramba e que se conseguem manter no auge por muito tempo, começaram a questionar o preparo desses jogadores e o que eles fazem fora do campo. A gente estava falando de basquete antes do podcast começar aqui, estava usando o exemplo do Kobe Bryant, que era um cara sanguessuga do treinamento e tudo mais. O quanto vocês acham que, por exemplo, o cara solteiro, curtir a vida, transar pra caralho ou não, ajuda ou atrapalha na vida do cara? Ou não, não tem... Porque os atletas, assim, cada um tem um tipo, um biotipo, né? Cada um tem um tipo, por exemplo, pandemia, né? Teve uma pandemia aí, essa coisa horrível. Eu fiquei 2 anos, não peguei Covid. Trabalho na Jovem Pan, fazia os testes toda semana, nunca tive nada. Né? Vai de biotipo de cada atleta. A gente tá falando assim, eu jogava numa quarta, à noite, folga. Eu saía, enchia meia-noite, acabava de acontecer, porque é difícil dormir depois de um jogo. Na quinta treinava, sexta eu estava inteirão para jogar no final de semana. Outros têm um desgaste maior. O Edilson era um cara que, normalmente, os jogadores mais baixos são mais rápidos, velozes rápido, mas justamente tinha o aeróbico dele, que era a volta no campo, uma passada boa. O Marcelinho Carioca, tô falando assim dos caras que eu convivi mais assim, claro, do lado. Cara. O Marcelinho, porra, o Marcelinho dava volta. A gente fala capota, falando assim, dá, tem que correr 8 quilômetros. O Marcelinho, uma vez, a gente tava correndo, o Marcelinho terminava com... a gente tava no 7 e ele já tava no 8, já tinha acabado. Então vai de biotipo para biotipo, mas hoje mudou muito, né? Hoje, o que eu falo, o cara joga na quarta, fala que tá cansado para jogar no domingo. Mas quer ganhar muito. O salário tem que ser... Eu adorava jogar. Não dá tempo de treinar, jogo quarta, domingo quarta. Porque entrava mais dinheiro. Bicho, né? E a gente já. E tem outra coisa assim, verdade mesmo. Solteiro. Ou vamos jogar, vamos arrebentar hoje pra entrar o pagode, entrar o sertanejo, que vamos chegar sendo os caras. Tinha essa malandragem toda. E quanto ao sexo e se masturbar, poucas pessoas sabem. Na nossa época, jogador casado. Chegava um dia antes do jogo, concentração, e o solteiro chegava 2 dias. A gente ficava no hotel. Aí quem quisesse masturbar, é problema dele lá. Mas não tinha mulher, não tem esquema. Mas o Luxo tirou mulher do quarto do Marcelinho, ele diz isso, né? Mentira. Se teve isso lá na Bahia, foi também. Lá na Bahia foi aquele lá, na Maria Quitéria lá. Mas eu também não sei se é verdade. Também não sei se é verdade. Tipo assim, o sexo ele é bom sempre, né? Em qualquer situação, né? Agora, lógico, se você vai jogar de um dia e você pega uma mulher a noite inteira, aquela gulosa, que gosta de sexo o tempo inteiro, e aí você, pô, vai jogar no outro dia e passa a noite inteira transando, lógico que você vai sentir no outro dia, né? Claro. E assim, a gente não tem essa oportunidade, porque em concentração, geralmente, não tem mulher. E quando tem que ser aquela rapidinha para ninguém ver, né? Porque, senão, se você demorar muito tempo com a mulher... É cheio de segurança. É cheio de segurança. Só não tem noção. O time grande fica num tem andar... E a consciência também, né? Nós ficamos num andar, a segurança do clube todo, porque, assim, já pensou, vamos supor, Corinthians, Flamengo, é um time grande, né? Vou falar de Corinthians aqui, nós dois jogamos no Corinthians, Flamengo. Você chega o Flamengo na Bahia, aí o hotel... Qualquer hóspede se hospeda, então vai ter o acesso aos atletas a qualquer momento? Não. É um andar só para nós. No andar fica já um segurança no elevador, 2 seguranças. E quando a gente entra no elevador, no mínimo é para ir na janta ou no almoço, no café da manhã. E voltar. É porque descer para a recepção do hotel. Não deixa. Já mas, fica 2 seguranças também e na Europa, mas, porque na Europa não tem contração. Na Europa é tudo mais liberado. Então, na Europa você toma vinho antes do jogo. O jogo é 4 horas da tarde. Quando dá meio-dia no almoço, você toma um jogo vinhozinho. É cultura, né? Então, mas Holanda, essa é a minha pergunta. A questão do sexo está relacionado, por exemplo, no caso do solteiro, é para prevenir o solteiro de beber e fazer algum entretenimento assim e sexo? Ou é só uma questão da energia do corpo? Para concentrar, porque o solteiro normalmente. Não, ele não vai querer então, só fazer sexo. Um jogo domingo à tarde, 16 horas.
Os sorteios não chegam 10 horas da noite de sexta-feira. Não chega? Ele não, chega na sexta. Ah, nossa, ele tem que chegar na sexta. Sexta, 10 horas pro lanche. Aí chega pro lanche, aí já não sai mais. Que é pra não ir pra balada. Sábado de manhã já vai treinar. E volta pro hotel. Volta pro hotel e já fica pro jogo. Mas isso é pra prevenir ali que ele vá pra uma festinha e tudo mais, né? O casado já vai sábado de manhã. Então, quando... Só que tem uns casados que dá uma concentração. A concentração é o seguinte, na nossa época, porque mudou muito. Na nossa época, ainda tinha o amadorismo de concentração. Tinha um que ficava no 10º andar, tinha um que ficava no 4º, tinha um que ficava no 5º. O Vanderlei pegou essa malandragem e começou a botar todo mundo no mesmo andar. Aí ele botava dois seguranças na porta do elevador do andar que a gente estava e dois seguranças na recepção, lá na porta do elevador, lá embaixo. Então, quando a gente entrava no elevador, o segurança de cá de cima passava o rádio, Edilson desceu. Por quê? Qual era a arte que os caras faziam? Concentrava em um andar, pegava o elevador e parava no outro. E aí, o que que acontece? Pegava as meninas, botava as meninas, pagava antes o quarto, as meninas se hospedavam, e aí você ia pro quarto das meninas. Não tinha ninguém ali, como era que o segurança ia controlar o que tava no 10º, o que tava no 2º, essas coisas todas. Então, aí pegou essas manhas, vamos botar todo mundo no mesmo andar, né? Aí você teria que fazer um esquema com o hotel, ligar pro hotel. Não, só quero se for o andar inteiro pro Corinthians. Até porque para não ter acomodação, né? Incomodação de nenhum ficar batendo no quarto. Só que não ficava lá, era a comissão técnica, né? Aí a comissão técnica não ficava porque eles também queriam fazer. Tem gente que... Não é só jogador que faz, não. Tem comissão técnica que faz também. Mas a comissão também é proibida de fazer? Não é proibido, mas você tem que dar exemplo, né? Se você não quer que o seu jogador faça, como é que você vai fazer? E era isso que a gente cobrava, né? Pô, por que que a comissão técnica pode e a gente não pode? Meio que assim, né? Que a gente começa a questionar, né? Claro. Pô, tem que dar exemplo, né? Então, quando saiu aquele lance do que eu não sei se foi verdade, se foi mentira, não sei o que lá, do negócio da manicure com o Vanderlei Luxemburgo, lembra? Sim. Que ele negócio foi da manicure? Aquilo ali com a gente não poderia, nunca ia acontecer, porque a gente não poderia receber uma manicure no nosso hotel, no nosso quarto, entendeu? Que depois que você entra no quarto, tudo pode. A mulher pode dizer que. Aí, quantas vezes aí a menina falou que o Neymar aprontou com ela, bateu, fez isso, fez aquilo, e depois foi provado que foi mentira. É. Só tá vocês dois ali, então. Isso tudo você tem que se prevenir. Agora, na Europa, não. Na Europa já tem uma outra cultura. Os caras também já são mais conscientes de dormir em casa, entendeu? De não sair, né? Sempre vai correr o risco. Eu, 4 anos na Holanda, nunca concentrei para jogar em casa. O Fernando Diniz, o Fernando Diniz não está concentrando no Fluminense também. Fernando Diniz, Milão, não está concentrando. Dentro do CT. Jogo em casa, a gente concentrava. Fernando Diniz está no modo europeu. Ele chega meio-dia... Todo mundo se reúne meio-dia para o jogo à noite, né? Aí vai para o hotel, almoça, aí quem quiser descansar... Não, quem quiser não, é obrigado a descansar do meio-dia até a hora do jogo no hotel. Mas ele não concentra um dia, 2 dias antes. Porque, se você concentrar 2 dias antes, você joga no domingo, aí você vai jogar geralmente na quarta. Se você concentrar 2 dias antes, você vai segunda de noite. Aí você vai joga no domingo. Aí você tem que concentrar na sexta-feira. Então você não tem vida. Foi bom para você? Para mim foi ótimo. Então, para ficar melhor ainda, clica aqui no link abaixo e saiba mais sobre o Fatal Premium.